O PF, ele parece ser complicado, gente, mas não é não, sabe? Você precisa treinar todos os dias e você vai conseguir. Vamos aqui para a nossa primeira frase. Kopf. Mein Kopf tut weh. Oh, Kopf, cabeça. Mein Kopf tut weh. Fala Kopf, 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 Kopf. Parece estranho, né, gente? Mas, pessoal, quando você passa a falar, se torna algo tão normal. Você aqui no YouTube faz assim, ó. Kopf, ó. Depois você fala super normal, você fala assim, ai, mein Kopf tut weh, ai, mein Kopf, mein Kopf. Mein Kopf tut weh seria minha cabeça está doendo. Mein Kopf tut weh. Minha cabeça está doendo.